Shalom pessoal, desde já agradeço aí os novos inscritos, quem puder se inscreve no canal, compartilha esse vídeo porque tem informações que vai aparecer aqui na telinha, ou da sua TV ou no seu celular, né? Informações para agregar sua moto, sua bike para fazer entrega aqui na cidade de Murici, hein? É isso mesmo, quer fazer um extra, entra em contato com esse número que vai estar aparecendo aí, ó. Tem algumas documentações necessárias. Entre em contato, tem algumas pessoas que ficaram com o meu contato aí da cidade de Murici, né? E vamos que vamos, mostrar um pouquinho aqui da cidade de Murici. Desde já agradeço aí o Marcos que faz entrega aqui, o Denison também faz entrega aqui em Murici e nas demais localidades, os dois. Tem o Diego aqui também que faz entrega, né? O Diego que mora em Rio Largo. Pessoal, esse vídeo aqui tem um patrocínio, né? De Mimos da Aninha. MR Variedades, localizado no Conjunto Sagrada Família. MR Ferragens, se eu não me engano, né? Se eu errei o nome, desculpa aí. Mas é o cara que trabalha com portões, porta, soda. Cara, desenrola mesmo, viu? Quem precisar desse serviço, chama ele aí, ó. Tem também o Theo Predeiro, Conjunto Sagrada Família, trabalha com porcelanatos, cerâmica. Quer reformar a tua casa? Chama o cara, que o cara é... 10. Então vamos lá, eu vou pousar o drone aqui. O passarinho quase derruba o bichinho. Vou ver se eu consigo pousar ele aqui sem pegar. Tem um ponto de ônibus aqui. Daqui a pouco eu pego o drone. Deixa eu fazer a volta. Pera aí. E em seguida eu vou sobrevoar em outro local, gente. A gente tá fazendo um trabalho aqui de prospecção. Vou deixar vocês com as imagens. Cidade de Murici. Vamos lá? Thank you.